Já estamos chegando em Córdoba, é uma cidade grande e já dá para ver parte dos prédios. Eu acho que não dá para ver aqui na tela, estão bem longe ainda. Estão lá muitos prédios. Chegando aqui agora, eu sou a Márcia. Eu sou o Hélio. Nós somos do canal Acampamento Terapia. Este é o centro de Córdoba. E esta é a praça onde tem o Centro Cultural e onde tem as águas bailantes, a praça lotada de pessoas, de muitos turistas argentinos, turistas estrangeiros e muitos jovens sentados, todos com as suas garrafas térmicas e seu mate. Nossa praça está lotada, é apinhada de gente, todo mundo sentado. Todo mundo esperando, chafariz, dançante. Dizem que é igual de Las Vegas. Ele começa às 20h. Olha só quanta gente, tá super lotado. A maioria é jovem, bem jovem. E a praça toda é de restaurantes, muitos restaurantes e bares. E começou o show. Estamos na lomiteria popular, em frente às águas bailantes, e pedimos uma milanesa com guacamole. Então tem a salada, as papas fritas e o guacamole. Pedimos um chope e eu já passo o preço para vocês. Muito obrigado. Que lindo! Nossa, tô tomando um banho de água aqui. Thank you. Olha isso! Olha aí! Isso é Córdoba! Essa é Córdoba. Lá no fundo você vê as serras de Córdoba, porque desde Posadas até aqui é tudo planície. Não tem uma única serra, um único morrinho. E lá no fundo você vê as serras de Córdoba. Já mudou totalmente a paisagem. À noite 19 graus, mas agora de dia promete um. Essa é a Praça São Martin, na frente tem a Catedral e o Cabildo. Essa é a Catedral de Córdoba e no chão, o que você está vendo em branco, é o desenho da Catedral, como se fosse um reflexo. E a parte interna da catedral é muito bonita. Esse é o cabildo que funcionava, a casa de governo, a cadeia. Ele é muito bonito por dentro. E na parte subterrânea era o cárcere. E de manhã cedo, às 9h30 da manhã, começam os soldados com a roupa da época, né, o uniforme da época, fazer um desfile. Soldados da época do Cabildo. Hoy las soldadas y glorioso regimiento de infantería para el dictador, lamentable y no bañaba de la sangre de quiebra se pura. Este dice que nos forjaron como nación. Entre ellos podemos citar al Ejército del Norte, mandado del comandante Benito Álvarez, en la batalla de Salta, ao lado da catedral. Então, tudo era aqui, a prefeitura, a delegacia, era a casa do governo e o presídio. uma das celas do cárcere. Hoje é um museu. Essa é a parte subterrânea, que era o cárcere. Era aqui a entrada do cárcere. Essa é a rua lateral do Cabildo e da Catedral. Aqui é a parte de trás da Catedral. É outra igreja que fica na rua de trás da catedral, quase colado na catedral. O centro histórico e comercial de Córdoba. Uma casa especial de queijos e fiambres. Tudo diferente, coisa que eu nunca vi. Você compra e também pode comer os sanduíches. Olha só os preços, aqui é tudo gourmet, né? O que tem de melhor, de especial. O que você tem de melhor em vinho. pensar o preço. E vamos terminando esse vídeo, agradecendo a todos que assistiram até aqui, pedindo a todos que se inscrevam no nosso canal, compartilhem com os amigos e aperte o sininho de notificação. E terminamos o vídeo de Córdoba com essa linda imagem das águas bailantes.